E olha só, 87% dos indivíduos que não possuem cefaleia também não reportam dor por DTM. Meu nome é André Porporati, sou dentista, professor e pesquisador na Université de Paris, na França, e aqui neste perfil eu ensino dentistas a terem segurança no diagnóstico e resolverem 100% dos seus casos de bruxismo, DTM e neuropatia. Caraca, olha isso! Talvez a gente está se dando conta que os nossos pacientes com dores de DTM e dores na região da cabeça é um paciente que tem um cérebro hiperreativo, um cérebro mais ativado, que tem muito mais sensibilidade à dor. Então é nesse tipo de paciente que provavelmente a gente tem que começar a tratá-los de maneira mais eficaz. E tratar de maneira eficaz é tratar a DTM e também as dores de cabeça. Se você quer saber mais sobre isso, escreva ATM aqui nos comentários para receber uma aula completa sobre o assunto.